Olá, malta, sejam muito bem-vindos. Hoje trago-vos um preview deste fantástico jogo, Medion. Malta, todos estavam à espera do primeiro jogo para as novas consolas de nova geração. E aqui temos a primeira aposta da Xbox, que vai estar a rodar este jogo tanto no, na Xbox Series S como na Xbox Series X. Trazidos pelo estúdio que nos trouxe também Blair Witch. É um jogo futuro, um jogo eletrónico de survival horror, desenvolvido pela Bloober Team, é publicado pela Xbox. Uma coisa aqui muito boa também é o seguinte, malta. Para quem tiver o Game Pass, vai ter acesso a este jogo já hoje. Porque é verdade, hoje é dia 28 e é hoje que vai sair este jogo. É uma voz muito do Resident Evil. Dos antigos, da forma como o jogo está apresentado, estão a perceber? Da forma como tu guias a tua personagem. Esta é Mariana, é uma médium e ela consegue ver cenas para além da vida, para o outro lado. Agora, uma novidade que este jogo traz é que ele vai estar a conseguir processar dois mundos ao mesmo tempo, e isso é uma coisa nova. Obviamente é um jogo que vai ter puzzles, mas pelo que parece não são puzzles nada de outro mundo, não são puzzles muito difíceis, são puzzles acessíveis. Agora, o que está a deixar muita malta, porque este jogo vai sair também para PC, o que está a deixar muita malta um bocado aborrecida são os requisitos que este jogo são pedidos. Estamos a falar de requisitos para requisitos puxados para uma arquitetura que nós Thomas? olhamos e que parece uma arquitetura simples. Mas, malta, e muitos dizem que a Xbox Series S não vai conseguir correr este jogo, Easy, Mary. mas a verdade é que It's vai just conseguir good correr este jogo old-fashioned e o Mountain próprio Dew. produtor Calm your ass down and answer the bell. da Bloober Team ficou surpreso quando viu o potencial desta Xbox Series S. Como eu vos digo, aqui vocês vão conseguir ver. Vai haver esta cena. Dois mundos, tens o mundo real e tens o mundo para o outro lado. Estão a perceber? Agora, será que é um jogo fantástico? Será que eles conseguiram apostar? Eles dizem que ainda não estão a utilizar o potencial das consolas, mas estão satisfeitos com o resultado. E para uma consola Series S de 300 euros, correr um jogo destes da forma que corre. Tu tinhas que gastar uma pipa de massa para correr o teu PC. E claro, malta, não podia faltar aqui no canal este jogo, por isso estejam atentos. Se não sair hoje vídeo, amanhã vamos ter aqui pelo menos já os primeiros 30 minutos deste jogo. E pessoal, vou ficar por aqui. Era apenas um pequeno preview. Vou-vos deixar o resto do jogo. E já sabes, que like se maravilhoso, se quer partilhar com os teus amigos e vemos aí no próximo vídeo, ok? Tchau, moto. I need to look around. Ah, get off! Shit. Gotta get rid of them. Ready or not, here I come!